Fala pessoal, bem-vindos ao canal. Estamos numa trilha aqui, mata fechada, onde passava uma antiga linha de trem. Ali, ó, como você pode ver ali, ó, ela corta esse mato aqui na montanha direto até o finalzão. Eu tô com o celular aqui, não trouxe a câmera dessa vez, então pode ser que a bateria acabe. Mas antes eu quero registrar aí esse camping que a gente vai fazer hoje aqui. Tô com o mochilão aqui pesadão. Tem uma equipe mais na frente também ali. Tem mais 3 amigos lá na frente. E é isso. Acompanha essa jornada aí. Opa! Acompanha essa jornada aí que vai ser maneiro. Já vamos fazer a fogueira. Eu encontrei esse pino aqui, ó. Esse pino aqui eu encontrei ele, que é o pino do trilho do trem. Obstáculo à frente aqui, ó. Olha aí, ó. Primeiro obstáculo na frente aí. Primeiro de muitos, né? E eu quero contar uma coisa pra vocês aqui. Há uns anos atrás, eu tava acampando em mata fechada assim também. Encontrei uma pedra, decidi trazer pra casa. E aí nesse meio tempo, encontrei a pedra, começou anoitecendo, fiz a fogueira. Quando foi mais à noite um pouquinho, sem vento nenhum, igual tá aqui. Desse jeito assim, ó. Sem vento nenhum. Próximo da barraca, algumas árvores começaram a balançar. Começou a balançar. Começou a me dar medo. 6 horas da noite, da tarde, no mato. Você já não viu mais um palmo na sua frente. E eu falei, que porra é essa? E acabou que por fim, achei a pedra, levei pra casa, beleza. Quando foi uns dias depois, trocando uma ideia com um amigo do quartel, ele falou, rapaz, você pegou alguma coisa no mato? Eu falei, peguei uma pedra. E aí ele falou assim, tá, você pediu permissão? Aí eu falei, pedi permissão ao quê? Ao capitão do mato. E capitão do mato, encontrou mais um aí, né? Achou mais um pino aí, ó. Isso é raridade, cara. Isso é raridade. O capitão do mato, não conhecia tanto. Falei, sempre que você vai pro meio do mato assim, mato fechado, não pede permissão ao capitão do mato, acontecem umas coisas muito doidas. Ele vai te encher o saco até você sair da mata. Falei, que isso, rapaz? Não levei fé não, viu? Mas dali em diante, toda coisa que eu pego no mato, uma lembrança, o que for, uma pedra ou um pino do trilho do trem, eu peço permissão à mata. Permissão, mata. Tô levando pra casa, hein? Permissão. E levo. Porque se o ambiente, a área não é minha, é da natureza, então pede permissão. Porque senão, amigo, eu não quero ter a experiência de novo de ver a praga de uma árvore balançar sem ter vento. E aí eu vou lá ver, achando que é macaco alguma coisa, e não é nada, parceiro. Doideira, filho. Então, é essa experiência que eu quero passar pra vocês aí. Eu vou pausar o vídeo aqui para não ficar muito grande. Aliás, o vídeo vai ficar grande, mas eu vou cortar ele em etapas, porque eu não posso ficar sem bateria aqui. Beleza? Aqui, ó. Pra quem não conhece, essa aqui, ó, é a famosa moranguinho da mata, ou ameixa da mata, cereja, tem vários nomes. Você pode pegar ela, aqui ó, pode comer sem medo. Tá? Pode comer sem medo. E aí, chegamos aí? Chegamos na subida. Aí, nutritivo, rico em água, bem cítrico igual o morango que a gente conhece. É isso. Eu vou cortar agora o vídeo pra gente vai ter uma subidinha
bem alta pra gente fazer agora aqui. Mochilão 40 kg, barraca, isolante térmico e é isso. Subidinha. Olha o som na cachoeira. Olha o som. Nascente, filho. A nascentezinha. Lá em cima. Tá ouvindo o som? É. Vambora. Sugado, filho. Sugado. O mochilão aqui tá pesadinho. Cara, o bom dessas mochilas de trekking é esse peitoral aqui e a parte da lombar. Aqui, ó, dá uma estabilidade para carregar peso surpreendente, tá? Essa bolsa aqui é da Trilhas e Rumos. A bolsa tá comigo vai fazer quase 10 anos já. Uma bolsa muito boa. Cachoeirinha, cachoeirinha. Eita, lelê. Cachoeirinha, cachoeirinha. Olha o seu João. Tô filmando, seu João. Seu João. Não, eu trouxe pra isso mesmo, seu João. Não, tchau aí, seu João. Tchau. Nós estamos aí. Olha lá. Ai, da puta. Olha lá. Ah, sente a aguinha? Ai, que luxo. Eu digo pra uma lagoa seca. Obrigado, irmão. Aguinha aqui, ó. Melhor que mineral até. Gelada, filho. Aí, seu João. Rapaz. Pô, aguinha padrão, hein? Caraca. Aí, seu João. Manda pra dentro, coroa. Faz bobeira. Espera sentar. Tá muito gelado. Sentar. Ah, ficou gelado? Aí eu te falo pra ele da água do rio da Alvorada. Gosta muito do mato, né, rapaz? Gosta muito do mato. Quer um golinho, Zé Maria? Não. Mas tu viu, Zé Maria? Vocês são uma cachaça assim? Mais uma zinha pra subir. Mais uma zinha pra subir. Tô suado pra caramba já. Blusa molhada. É isso aí. Vambora. Ainda aí, cuidado, se não ficar, você rouba a bateria toda. Aí, ó. Poxa, né, compadre? Que, compadre? Poxa, né? Não, mas eu trouxe pra isso mesmo. Trouxe pra filmar mesmo. Deixa um cara pra amanhã. Aqui nós estamos subindo, gostando no lajeado de filmar amanhã. Tá bom. Depois a gente carrega ali. Tem outra bateria? A gente carrega ali. Bota o cabo na árvore ali e carrega ele. Já estamos bem no alto já. Tem um burrinho ali. Mais dois ali. O lugar aqui já é bem alto já, ó. As montanhas. Não sei se dá pra ver direito por causa do sol. Mas ó. Lindo, lindo, cara. Lindo, lindo. Vamos continuar. Seu João. Rapaz, é bem engraçado isso, viu? Sabe por quê? 4 burrinhos ali, 4 burrinhos aqui. Olha lá. O burro mais velho do meio ali, ó. O burro mais velho. O burro mais... Puxar o zoom.
Mais trilha. Mais subida. Ó, pra lá. Pra lá, ó. Tá foda. Tô com peso do caralho aqui. Olha lá. E aí, Zé Maria? Agora apertou um pouquinho, né? Subidinha aí, ó. Agora uma descidinha. Uma eternidade depois. Então, galera, vamos nós aqui. Seguinte, já limpei bastante essa área aqui onde vou montar o acampamento, né? Vocês podem ver aqui, ó. O mato tá bem baixo já. Tava muito alto assim em todos eles. A gente fez com encerado ali uma lonazinha, fogãozinho ali rapidinho. Já vou mostrar pra vocês como é que tá ali. E é isso. Aqui vai ficar o acampamento, a barraca. Fazer uma fogueirinha ali pequena só para poder afastar de peçonhentos, né? Cobras, enfim. Olha só aqui. Tive que colocar aqui uma antepara aqui assim pro vento. Tá vendo? Porque eu tô com a espiriteira ali. Não sei se você consegue ver a espiriteira. Só que aqui em cima, como é alto da serra, na montanha, o vento é um pouquinho forte, então apavora o fogo. Aqui tô com um macarrãozinho aqui pré-pronto, né? Famoso miojo, comida rápida. Aí, tá fervendo a água já, ó. Muito bom. O macete disso aqui, o macete da espiriteira é você colocar o álcool, né? A espiriteira álcool e óleo de soja. Você deixa a queima mais... demora um pouco mais para acabar o combustível e fica mais forte a intensidade do fogo. Aqui a cachoeira. Isso aqui é uma bica que manda água lá de cima, né? Aqui tá quase pronto uma calabresazinha no fogão de lenha. Só na brasa. Bananinha. Os amigos ali, ó. Olha o seu João aí, ó. Amigo não, é o sogro seu ali. É o sogro. Ô, seu João. Ó, Zé Maria, Zé Maria. Zé Maria tomou umas gorozinhas, né, Zé Maria? Ah, tem que tomar. No lugar desse tem que tomar todas. Vai vendo. Bananinha aqui, ó. Direto do pé. Caixinha de banana natural aí, ó. Sem agrotóxico, sem nada. Zé Maria já tá vivo já. Tá ruim já. Ó. Aí, Pois é. Tá feliz à toa. Galera. Meu rango tá quase ficando pronto. Lá em cima tem um pezinho de amora silvestre. Quando eu for embora eu vou levar uma muda pra mim. Plantar em casa. Esse vídeo eu não queria... aqui é o cagador. Aqui é um cagadorzinho que a gente encontrou aqui nesse lugar aqui. Eu não queria documentar esse vídeo aqui, na verdade gravar esse vídeo narrando, mas o percurso até aqui foi bem demorado. Porra, eu trouxe 2 mochilão pesado. É como regra do quartel, eu aprendi que quer conforto, carrega peso, mas tá ali, barraca, fogareiro, álcool, alho, sal e assim por diante, garfo, tá? E porra, é isso. Vou
Dar um pause aqui e vou dar uma continuidade aqui no trabalho. Ô, Zé Maria! Cadê você, doido? Oi? Cadê você? Você tá aí? Tô aqui. Vai fazer a barra aqui, vocês não me... Vem cá, deixa eu empurrar o pau em você aqui rapidinho. Da barraca, porra, da barraca. A barraca tá aí? Tá aqui. Olha lá, cadê? Vamos montar pra você e ele? É. Você é o João. Cara, a minha tá tudo ferrada. Ele A sabe. canela? A hérnia. Hérnia. Ah, você tem hérnia, né? Não, pô. Coluna não tem. Ah, a câmera tá filmando lá, nós lá, ó. Oi? A câmera filmando nós lá, ó. É mesmo? Tá filmando. Aí depois eu vou fazer Não sei mexer com esse trem, não, tá? uma edição maneira, Oi? editar o vídeo. Mas você seu sogro é do vídeo dentro, entendeu? Entendeu? Porque seu sogro é meio sinistro. É meio doido. Oi? Não, eu vou dormir com a faca, se ele vir de doideira eu... Não, cara, o problema dele é a coluna dele. A coluna? Ele gosta de dormir tranquilinho, vazadinho, entendeu? Ah, entendi. Eu fico largado, eu tô aqui, ó, entendeu? Então nem... Começar a amarrar o campo aqui, porque essa anoitecer, filho. É verdade, é. E se esquenta pra caralho, tá ligado? Aí, pega, empurra aí pra mim, por favor. Oi? Empurra esse graveto aí pra mim. Aqui? É. Mas encaixa ele direitinho, encaixa ele dentro aí. Aqui, Isso? Isso, pode empurrar. Aí. Entrou? Entrou? Entrou. Ó, entrou tudo. Calma aí. Aí, agora pode empurrar agora. Foi, voa tudo? Empurra tudo. Merda, hein? Ó, é foi. Isso. É só encaixar agora aqui, ó. E agora não sei não, pô. Aqui, ó. Ai, mosquito. Agora assim? É, já. Calma aí que tinha uma pontinha aí que eu acho que perdi essa pontinha em algum lugar aqui. Alguns momentos depois. Ventania. Rapaz. Ó. Ó. Ventania, Zé Maria. Eu vou, cara. Eu vou. Aí. Depois, aí, ó só. Depois de tirar tudo daqui, eu dou um seu. Muita ventania aqui em cima. Muita ventania. Mas não pode.
Olha as árvores. As árvores somos nós. O barraco tá pronto já. Olha a ventania. Que isso? Você é louco. Alguns momentos depois. Ó, escuta só, seu João. Tá filmando aqui ainda. Zé Maria, me responde uma coisa. Você que já abasteceu, né? O posto. Você bebe pra ficar bom ou bebe pra ficar ruim? Tranquilão. É o quê? Tranquilão. Aí, ó. A barraquinha de show e você com o seu sogro. Ó, aqui, ó. Onde eu vou dormir aqui agora? Doidão pra caralho. Tá ligado na parada? Ó. Tá vendo? E aí? Filmou tudo? Filme, tá filmando ainda. Eu vou deitar aqui, vou dar uma mijada, dar uma cagada no meio desses matos. Peraí. Você vai deitar aqui e vai cagar aqui não, né? Não, cagar no carro. Tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Tem como filmar isso aqui, ó? Tem. Quem que é isso aqui, ó? É de palmito. Do palmito? É, vou dormir aqui, ó. Você vai dormir então, em cima do palmito, então. Isso, maluco. Aqui mesmo. Aqui tem uma cobra aqui, bem perto de mim. A cobra onde? Perto de mim. Aonde a cobra? Tá filmando você lá, ó. Manda um salve aí, fala aí, beleza? Você olha, maluco, ó. Ai, caralho, seu João. Tá ruimzinho, filho. Tem certeza? Tem certeza? Perdeu, maluco. Olha lá, olha, vai cair, doido. Olha. Eita, filho. Vai cair, caralho. Vamos devagar. Rapaz, ele tomou uns 3 barrigudinhos de caninha da roça. Sozinho, filho. Puta que pariu. Aqui, que bicho capeta mijando. Maria. Vai. Sai fora. Olha o café, ele roubou o café aqui, viado. Roubou o café aqui, viado. Ó. Cafezinho no copo de Guaravita. É bom, né? Vai lá mijar lá, ô mijão. Mijar na barraca não. Sai fora aí, rapaz. Não, vai pra lá, rapaz. Mijar na barraca não. Sai fora, rapaz. Seu velho broxa. Sai pra lá. Como é que anda? Contando os passos. Oi. Puta que pariu. Olha lá. Segura, rapaz. Você não vai se machucar. Olha a sua touca aí, Zé Maria. Pega a touca, Zé Maria. Passa lá. Não filma não, hein? Tá bom. E beba, hein? Ó. Caralho. Olha, viu? Tá ruim mesmo. Puta que pariu, bicho. Caralho, Vou tomar meu café aqui no copo de Guaracamp. Cafezinho. Tá mijando na roupa todinha. mijando no banheiro aqui, ó. Ô, Zé Maria, tu vai cair aí, Zé. Meu Deus do céu. Valeu. Vou desligar aqui. Banheirinho. Agora sim, tá no banheirinho. Agora sim, tá certo. Olha, fogueirinha aqui. Olha a cobra, compadre. Olha a cobra.
Fogãozinho de lenha. A barraquinha. Calabresa aí com alho, Vai bonitinho. franguinho. Aqui assim tá bom. Vale a pena lembrar. Vale a pena recordar essas pérolas. Vale a pena. Ô, seu João. Ô, seu João. Vale a pena recordar, não vale? Essas pérolas? Vale não? Bom, já acendi aqui uma fogueira próximo da barraca para deixarmos livre de insetos e cobra e assim por diante. Isso aí, já está montadinho já aqui o acampamento, beleza? Aqui ó, esse bicho aqui, ó. Que legal, muita gente não conhece esse bicho aqui. Mas aqui tem bastante. Inclusive tem dois. Um na minha cabeça aqui até. Ó. Tá escuro de ver? Deixa eu pegar a lanterna para vocês verem aqui melhor. Consegue ver? Tá vendo ali? Esse bicho ali e esse bicho aqui são os mesmos. Ó. Ele é chamado de opilião. Aqui, tem um grandão aqui, ó. Aqui, ó. Na madeira aqui, ó. Aí. Ele é o opilião. É da família dos aracnídeos, né? Quem não conhece acha que é uma aranha e acaba matando esse bicho, esse inseto ali. Mas é um inseto que não tem peçonha. É um inseto que não tem veneno, tá? Então, por sua vez, é um inseto que não tem nenhum tipo de risco nocivo à saúde. O único problema é que ele, se sentir ameaçado ou se mexer nele e tudo mais, ele solta um cheiro muito fedido, uma caatinga, que é uma forma de defesa, para poder afastar os seus possíveis predadores, né? E nós, como estamos no seu habitat natural, então, para eles, nós somos possíveis predadores. Então, olha a visão do acampamento aí, ó. Bacana, né? Bom, olha só essa frutinha aqui no chão, aqui, essa vermelhinha ali, ó. Aqui, ó. Essa frutinha aqui, ó. Tá vendo? Não vou comer porque não estava no chão, então já caiu. Mas quando tá no pé, a gente pega e já come de uma vez só. Essa frutinha aqui é a famosa ou moranguinho ou cerejinha silvestre, tá? Olha como que ela é por dentro, ó. Quer ver? Olha lá, ó. Ela é meio melequentinha, mas é muito gostosa, muito gostosa. Então, sabendo que comer no meio do mato, você não passa fome. Tem essa cerejinha silvestre aqui. Aqui em cima tem um pé de boldo muito grande. Aqui em cima, aquele pezão ali, ó. Aquele pezão lá em cima. É um pé de pinha. Não sei se vocês conhecem pinha, mas é um pé de pinha. Essa árvore grandona aqui. Olha lá, tem algumas jacas pequenas aqui, ó. Mas isso aqui é uma jaqueira, tá? Mais lá pra cima, numa trilha que segue lá pra cima, nós encontramos muitos pés de banana. Aqui, tem um pé de limão aqui muito bom, gostosão. Peguei vários ali para poder fazer calabresa com o rango de hoje à tarde para almoço. Mais lá pra cima, como eu tava falando, tem o pé de tangerina.
a gente conhece como mexerica. Lá nessa reta aqui, lá para cima também tem, né? O legal é que lá para cima tem um pé do famoso limão doce. Nós estamos numa época do ano que não tem esse limão, mas se tivesse a gente ia catar para poder, né, comer aqui na montanha. Tá anoitecendo, já deve ser umas 4 para 5 horas por aí. Então vou alimentar a fogueira para deixar já no pique já, para não ficar sem fogo de noite. Porque sem fogo de noite aqui, amigo, é pedir para ter problema. No meio do mato você tem que ter fogo, filho. Lógico, com todas as devidas seguranças executadas, né? Para não ter problema do fogo acabar espalhando e propagar aí para longe. Então você pode ver que o campo está bem limpinho. Eu limpei tudo isso aqui, tudo no facão para deixar limpinho. A gente estava sem foice, tudo no facão para deixar bonitinho e seguro pra gente pernoitar aqui. Olha só que coisa interessante, não sei se vocês conhecem um pé de coloral. Aquele coloral que a sua mãe usa, sua esposa usa aí para poder deixar um macarrão com uma corzinha bonita, ou temperar uma carne. Esse coloral é isso aqui, ó. Isso aqui é um pé de coloral. Aqui, ó. É até meio feio, né? Aqui, tá vendo? É espinhuda. Espeta pra caramba isso aqui, ó. Assim pra vocês verem melhor. Viu aí? Bom. Fogueirinha só pra dar uma moral aí. Olha isso, eu fiz uma copazinha de... Pronto. Pronto. Que feitiço tá fazendo aí? Que feitiço tá fazendo aí? Chamando os macucos. O macuco? Seu João, o que tá achando desse pernoite hoje aqui? Hoje é tranquilo. Tranquilinho, né? Não tem chuva não. Tem chuva não, né? Olha esse som aí. Friagem. Ó. A lubrina é para descer friagem. Isso é a perereca que está pulando do sapo. Aquele pé ali, o cara falou que era o que mesmo? O guia? Pé de tangerina não, limão. lemães. Limão, isso aí. Lemoa. Lemoa. Então é isso aí. Deu bebo já. Daqui a pouco a gente volta. Olha só. Ó, Cara, olha o tamanho dessa porra dessa ela vai aranha. descer aqui, ó. Zé Maria vai botar o dedo Sai no... daí, Zé Maria. Pelo amor de Deus, gente, vocês não sabem a roça. Ela vai descer, ó. Tira a mão daí, cara. Meu Sai Deus, daí. ó. Bebo é foda, hein? Rapaz, Nível foto. essa aí é braba, rapaz. Rapaz, o seguinte, você não, ó, a gente tá passando assim, não pensa na cobra. Ela não tá mexendo comigo. Deixa ela descer. Ela vai descer. Vai Ela vai lá, descer aqui, ó. vai lá, Bebum. Ela vai descer aqui, ó. Olha lá. Não viu o estilo? Olha o tamanho. Deixa eu tentar dar um zoom aqui pra ver. Ela vai descer aqui, ó. Descer aqui, ó. Vai descer aqui, ó. Não mexe com ela. Olha lá. Nossa, sério, Vitor. Vai descer e meter com o Zé Maria. Olha lá, descer, ó. Caralho, compadre. Vai, Lumião, vai descer aqui, ó. Ó. Vai, meu. Meu irmão, que cepa. Põe a mão não, Zé. É um... Ai, meu Deus do céu. Que Ó, cepa. vai descer aqui, vai descer aqui, ó. Passou em cima de você, mané. Deu. Ah, uma pinga. Vai descer aqui, ó. Ali, Vem comigo, vem comigo, vem comigo. ali. Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Uma espátula dessa bicha, compadre. Vem comigo, Tira a mão, Zé. vem comigo. Pelo amor, ela vem comigo. Pelo amor de Deus. Porra, Zé Vem comigo, Maria. vem comigo, vem comigo. Tira. Não dá Que esse mole delícia. não, cara. Não, vem comigo, vem comigo. Tira. Ó, Tá ali, ó. ó, vai descer, vai descer. Tá ali. Vem comigo, Em cima, tá aberto em cima desse não ali. vem comigo, vem comigo, Fio. vem comigo, Você cai em cima da gente. vem comigo, vem comigo, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Ainda bem que eu vi, Zé Maria. Da cor do bambu, mano. Tira a mão daí, filha da... Tá descendo, tá descendo. Tira a mão daí, Zé Maria. Você vai arrumar Não merda, mata, não rapaz. mata sarela, por favor, hein. Você vai arrumar merda, Zé Maria. Ó, tá, vem comigo, vem comigo. Linda. Tá sozinho, não. Rapaz, não quero levar ninguém nas costas não, hein, meu irmão. Tá dando mole aí, caralho. Tá vindo, tá vindo.
Aí que tá a grande importância da barraca com Ali não mexe aí não, cara. um Caralho. Pode jogar a barraca mosquiteiro, com tela, com tudo aí, ó. Sai fora. Só, Faz isso Toda não, isso, faz isso não, filha da... Rapaz. Eu tô arrumando ideia, rapaz. Porra. Meu Deus do céu. O baixão, pá. Ó, um sítio do seu sogro. Zé Maria, Ela tá comigo. baixão é uma coisa, aqui é outra, compadre. Você tá arrumando ideia aí. Tá vendo, seu João? É por isso que eu falo, trazer essas crianças pra cá, acontece isso aí, ó. Aí, tá gravando, danado. Olha lá, carinha. Tá gravando. Tô mesmo. Tá show de bola. Tô tá mesmo. vendo? Gravando essa cagada que você tá fazendo aí. Aí, tá bom. Pô, vai me dar trabalho ainda. Ainda bem que eu trouxe kit de primeiros socorros. Tá indo embora. Vamos matar ela? Não, mata ninguém não. Não, deixa embora, pô. Só não fica provocando a bicha, pô. Ah, tá. Tá gravando, danado. Cadê ela? Tá indo lá, ó. Tá indo embora, na ponta do bambu, ó. Uma eternidade depois. Então é isso. Já tô aqui na barraca, com a luz na minha cara. Pronto, melhorou um pouco. Já são 00:15. E aí amanhã começa a jornada de retorno. Então é isso aí. Alguns momentos depois. E aí, galera, amanheceu. São 6h20 da manhã. Cara inchada, olha. Os dois já tá lá de papo já, ó. Ô, manda um bom dia aí, mano. Bom dia. Manda um bom dia aí, mano. aí, bom dia. Paz. Gostosura. Oxigênio puro. Bom dia, pai gostosura. Ai, esse velho é muito doido. Levantar, tomar um café. Corpo duro. Ai. Barraquinha padrão. É isso aí, a fogueirinha aqui deu conta de... Só até umas 2 e pouco, 3 horas. 6 horas da manhã. E aí, ó. Fogueirinha. Padrão. Água direto da 7. Cafezinho no fogo já. Janjão colocou aí, ó. Janjão aqui, ó. Janjão e Bené. Olha o Janjão aí, ó. O rabo tá indo. Manda um salve aí, Janjão. Ô, sangue bom. Imita como é que o Jacu faz aí? Olha, Maria. Oi. Imita o Jacu aí, mano. Não sei não. Sabe não? Só ele só. Só ele? Pra você ver, galera. Aqui os caras aqui manjam tudo de imitar bicho. E agora vamos à batalha novamente. Desmontar acampamento. Enquanto eu limpava o terreno aqui, isso aqui, ó. Vocês conhecem isso aqui? Isso aqui é inhame. Encontrei inhame aqui, cara. Impressionante. Antes de começar a desmontar acampamento, queria mostrar isso aqui pra vocês, ó. Sabe o que é isso aqui? Quem souber aí, coloca aqui no vídeo, aqui embaixo aqui nos comentários. Mas de fato não vou esperar você responder porque não tem como. Mas isso aqui é cacau. Isso aqui é o famoso cacau, né, que vem aí do chocolatinho que a gente come. Tá vendo? É daqui que sai, ó. Essa aqui que é a fruta do cacau. Ontem a gente cortou ele, comeu alguns grãos aqui de dentro, algumas sementes, tá? Não tem nada de gosto de chocolate que você conhece. Ah, chocolate, docinho. Não, não é docinho, tá? Mas é uma fruta gostosa, tá? Uma fruta gostosa. É bem semelhante à pinha, a semente, né? Bem semelhante à pinha. Mas é daqui, dessa fruta aqui, que se origina aí o chocolate em pó, o Nescau, entre outros chocolates que a gente conhece, tá? Logicamente que existem chocolates que são feitos de gordura hidrogenada. Outros chocolates que são 70% chocolate, aí sim, aquele, o tal do meio amargo, mais amargo, e assim vai assim por diante. Mas ela é daqui, dessa fruta, que vem o chocolate, tá? Que é o famoso cacau.
Interessante também que ontem à noite a gente se deparou com diversos bichos peçonhentos aqui, perto do fogareiro, perto da tenda aqui, na parte da armação da tenda, que é feita de bambu. Tá vendo? Como vocês viram, aquela aranha bitela andando por aqui. Hoje de manhã apareceu outro também, de quase um palmo praticamente, toda esticada, em cima da cama onde o Zé Maria Bené dormiu aqui. Corajoso pra caramba, viu? Aquele homem ali, bicho. Corajoso. Não sei se é corajoso ou se é doido. Mas tudo bem. Corajoso. E aí, pegaram a banana lá? Não nada não? Olha lá, foi um seguinte. Cafézinho pra nós. Hã? Cafézinho pra nós. Café tá ruim, Zé? O quê? Café? Ah, não tombaram o café embaixo aí? Ah, sacanagem. Quem tombou? Sei lá, um veado aí. Ah, porra. Roubaram o café Viu todo tomar embaixo. café agora, já me jogou meu café. É o Derek. Eu vou. Jogou o café dele, tá ruim. Bora. Eu? Aí, viu aí a prova que foi ele, viu? Café margoso, viu? Ele falou aí, ó, café margoso, café ruim. Café ruim, café margoso. Foi ele que falou aí, ó. Tá vendo? Como é que descobre as paradas? Café margoso. Pô, cadê um troço pra segurar isso aqui? Lava a louça todo dia, piranha. Tá vendo, né? Que agonia, né? Olha o carrapato aí, seu João. Ô, João, café fresquinho aqui, ó, pra nós. Bafinho do café saindo. E aí, Zé Maria? Tá filmando você aqui, mané. Ué? Manda um salve aí. Oi? Ô, seu João, manda um... Faz uma declaração aí para suas netas aí. Alô, meus anjinhos, Sofia e Maria Eduardo. Nós estamos descendo do paraíso. Estou chegando Aliás, meio-dia. Todas as suas netas. Todos. É. Agora ferrou, né? A Amanda, Não, neta. a Bianca, a Maria Fernanda, a Ara, a Sofia e Maria Eduardo. Eu amo vocês. Faltou o neto também, né? Neto. O Gabriel, viado. Ah, o Gabriel, 18 anos também. Gabriel, te amo. Ui, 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 ai, ai, ai. Ui, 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 ai, ai. Ah, velho.
Isso aqui também, ó. Esse velho também. O que? Esse aí também é seu neto também? Tá encerrando aí o acampamento nosso aqui. Só um café agora de despedida. Viu aí? Declaração aí do velho aí pra netinha dele. Isso aí, viu? E é isso. Um grande beijo pra minha família aí. Minhas filhas. E é isso. Que um dia vocês vejam esse vídeo aqui e se lembrem do papai, do vovô. E é isso. Mas antes eu tomo um café ali, vem comigo. Alguns momentos depois. E aí galera, encerrado nossa expedição. Uma bolsa gigante na mão aqui com coberta, barraca, manta térmica. E é isso. Bora descer agora. Mais algumas horas de caminhada. Morro abaixo. Como disse seu João, né, seu João? Para baixo todo santo ajuda. Para cima que é foda. Então é isso aí, galera. Continuar isso aqui, essa trip aqui. Não, só mata boa. Aí. Lá com os urupiou ontem, lá na cabeceira. Uru? Pô, não viu não? Não. Pô, lá na cabeceira. Ô, Zé Maria. Oi? Lá pra cima que tava a paca ontem. É. A paca ou o quê? Como é que é o nome? Jacu? Jacu. Tatu, uru. Jacu. Uru. Macuco também tem. Agora vem cá, me responde uma coisa. Uru tá bem. Uru. Papa capim com tia não? Mas isso aí eu não tô sabendo não. Papa capim com tia não? Ali é muito. Aqui é muito palmito, 4 Ô, palmitos. Zé Maria. Oi? Fala papa capim com tia não. Fala, João. Manda o João falar. Tatu, tia. Manda o seu sogro falar. Mais meia hora de caminhada. Tá punk. E aí, vocês vão ficar andando igual o Leisma mesmo aí, vocês dois? Vocês vão andar igual o Leisma mesmo? Não, vambora. Vambora. Nós vamos embora, né? Ué. A gente fica de papo na trilha, pô. Fizemos uma dessa correndo. Ó o macuco, hein? Macuco tá piando ali no mato. Seu João, como é que... Seu João, imita o maraponga aí. Ah, manda imitar o Jacu, ele sabe. Seu João, imita. Porra de uma aranha aqui, meu irmão. Na minha mão. Cadê o celular? Ali, Não é aranha, não. Cadê? Olha, lá embaixo, pode descer. Tô vendo ele ali, ó. Aqui, ele botou a mão nesse tipo aqui, peraí. Aqui, ó. Tô vendo aqui, ó. Consegui achar. Dá a mão aqui. Quebrou? Não. Quebrou. Quebrou. Galera, olha só que alucinante, ó. Tá gravando ainda aqui o vídeo. Botei a mão numa... Aqui que você botou a mão, Botei a você quer mão- aranha, não é aranha, não. Não é aranha, não? Não. Aqui, Porra, só. você pensou que era aranha, que você Não, fez assim. mas tinha teia aí, pô. Aqui, ó, você fez bem assim, ó. Caraca, o telefone tá com aquela capa... Proteção. Aquela capa blindada. Bem que tá. É, ainda bem que tá. Se não tá, neném. Aquela capa... a gente chama de capa Robocop. Ele bateu, ficou. Ele deu uma porrada na pedra aqui, ó. Ficou pedacinho. De quina. Tá até amassado aqui, ó. Depois eu vou... Sai pra lá, seu João. Aí, seu João. Culpa do seu João aí, ó. Não quis imitar o Jacu. Ah, é mesmo, Jacu. Acu. Acu. Aqui, ó. Tá vendo? Vou mostrar pro céu chegando aí. Lá daí ele vê ali aquele campo ali, ó, do Henrique da Valesua lá. Ó. Que pé lá, quebra-quebra. Tem certeza? Vou mostrar pra você, lá da ilha ali. Ah, Zé Maria, lá. Então, Zé Maria, quer dizer que o campo tá ali aqui, aonde que é a subida nossa, aqui do outro lado. Entendeu? Você tá falando? É, ué. Não, não. Só passar a grotinha aqui, aqui o nosso caminho aqui, ó. Sai aqui pra aqui, ó. Tem por aqui, ó. Eu vou te mostrar lá da ilha aqui, campo, que ele vira pra lá e vira pra cá. Então a ilha tá pra lá. É a ilha. A conversa desses caras. Olha lá o bico furado, lá a ilha pra lá. E olha que um só bebeu, hein? Olha lá. Só bebeu. Parece, Tá que, vendo? parece que os dois Olha beberam. lá a ilha do Cavaco, a ilha do Zumbumba, De quem, seu João? a ilha do
54, lá, tudo parecido. Tá ruim de Conversa fiada de vocês. Vamos embora, senão não chega lá. Bora que aqui tem muito carrapato mesmo. Por causa dos burros ali. Ficar parado aqui é doideira. Não, não tem água aí não. Tem não, né? Então tá bom. Aqui é uma... Eles chamam de grota, né? Eu já conheço como vale. A gente veio lá de cima, caminhando pela trilha ali. Olha isso que lindo, cara. Olha lá a serra. É porque pelo vídeo não dá pra ter uma noção assim da experiência de você estar aqui, entendeu? Mas, porra, isso aqui é a coisa mais linda, cara. Aí. Tá doido? Mas na serrona lá, lá em cima aquela serrão lá. Aonde? Lá naquele serrão lá. Lá em cima. Busca ela. No zoom, será que vai? Busca a serra. Ó. Vai virando um binóculo. Joguei o zoom, mas treme muito a imagem. Vem. É, turma, paramos aqui um pouquinho embaixo dessa jaqueira aqui. Aí, ó. Para descansar um pouquinho porque a trilha é pesada, filho. A trilha é pesada. Muita bolsa. Não compensa nem tirar a bolsa das costas, Zé Maria. A minha aqui. Ah, não vai, até você Compensa não, quer até tirar pelo peso, filho. Tá bem preso aqui já, não compensa não. Depois colocar de volta. Seu João, Nossa senhora que tá a chave do carro. depois você vai contar aqui pra câmera aqui a história do catuim, Vou contar. tá bom? Só vou ver a chave que acho que ficou lá no rancho. Pronto, tá vendo? Vem. Velho tá esquecido, velho. Tira, bicho. Vendo só, e um só que bebe, os dois que fica doido. Olha lá. Segura, cara. Um só que bebe, os dois que fica doido. Esses dois aí, meu irmão, é um causo. Põe aqui a cachaça. Olha lá, barrigudinho. Nós liga pra. Nós damos. Liga direto. Você sabe isso aqui, ó. Ô, pega uma tangerina disso aí pra mim. Tangerina, por favor. Nós liga direto a parte. Aproveitar, já vou. Aí, ó. Valeu. Aí, galera, o tamanho disso aqui, ó. Naturalzinha, sem. Aí. Sem grotóxico. Aí. Velho bobo, né, rapaz? Só um velho bobo demais, velho. Sem grotóxico. Tangerininha. Mandar pra dentro aqui. Pegamos aqui o caminho de volta. Estamos aqui na trilha. Do trilho do trem. Lugarzinho bonitinho. O seu João já vem logo na sequência. Zé Maria também. Queria falar, mas eu ouvi alguém cagando lá atrás. Largaram uns quack, quack, quack. É, pô. Aqui também, ó. Isso é um perigo isso aqui, ó. Ó, onde a gente tá aqui, ó o barranco aqui, ó. Isso aqui de barranca fudeu. Passa rápido logo de uma vez aqui, porque... É, tá doido? Bora, rapaz, fica bobeando não. Galera, essa aqui é uma trilha bem atípica, né? Olha só que interessante essa placa que a gente encontrou aqui, ó. Com o número 16, mas um número bem antigo. Uma placa bem antiga. Tá vendo? Os próprios pinos dela também. Aí, ó. De época, tá vendo? Os pinos dela aqui tá preso no trilho, ó. Era por aqui que o maquinista, né, se baseava em questão de direção, questão de distância também. E é bem bacana isso aí. Muito bacana isso aqui. Essa placa aí deve ter no mínimo... O que, seu João? Uns 30 anos essa placa aí? Mais um cado. Mais um cado. Que é... Quando eu passei aqui tinha 10 anos. Ela já tinha ela, hoje estou com 60. Ó. Mais de 40 anos. Tá, só pra você ver.
corrente. E na época essa linha aqui funcionava ainda, né? Passava a tal Maria Fumaça, né, seu João? Não, passa ainda, mas ela atolou em cima ali e vamos puxar no bicho. Aí já, isso aí já começa afiado, não dá ideia não. Agora sobre a placa, é verdade mesmo. Isso aqui tudo muito é de época, isso aqui. 30, 40 anos que tem esse trilho aqui. É uma placa muito grossa, uma chapa de ferro muito grossa. Então você vê o tempo que tem isso. Nessa parte aqui, ó, desbarrancou tudo. Tá vendo? A linha tava por debaixo dela, mas voltou. Tá aqui, ó. A gente iniciou a descida de lá de cima do acampamento. Era mais ou menos umas 10h15. Agora já são meio-dia e uns quebradinhos. Quase 1h da tarde. E olha como que tá a trilha aí, ó. Tá vendo? Mais pra frente ali, ó. Tá o Zé Maria. Seu João também. Então, vamos continuar. Acredito que mais 1h30 de trilha de retorno. Sinistro. Então é isso aí. Bora continuar. Daqui a pouco a gente volta. Uma eternidade depois. Então é isso aí, galera. Finalmente chegamos aqui à casa que foi o ponto de partida. Uma trilhazinha bem sugada, mas tudo em ordem. Na subida e na descida. Agora o seu João tá aqui arrumando o carro ali pra gente zarpar. E é isso aí. E aí, seu João? Olha aí. Como é que foi? Foi bom? Bom demais. Bom demais. Bom demais, mano. Zé Maria, tomou um banho de gato ali, ó. Ô Zé Maria, Oi? tomou um banho de gato aí, Zé Maria? Aí eu tô, mas tá fedendo do mesmo jeito. Nossa Senhora Aparecida. Então galera, fico por aqui nesse vídeo. Se você curtiu esse vídeo aí, acompanhou essa aventura nossa aí, peço gentilmente que você deixe seu like nesse vídeo aqui. Se já deixou, ignora. Não precisa deixar like não. Mas se quiser comentar aí, aventura, pode comentar também. Se não é inscrito no canal, se inscreve aí. Que além desse vídeo aqui vai ter mais vídeos aí como esses aqui no canal. Beleza? Então é isso. Fico por aqui, tamo junto. A natureza é linda. O ar aqui é totalmente diferente. No centro, cidade, enfim. Então, tamo junto. Forte abraço. E até o próximo vídeo. Valeu!